Sejam bem-vindos a mais um capítulo aqui. Ali a lua lá no céu. Rapaz, esse celular é bom, viu? Vai buscar a lua. É, porque tem celular que a lua é um negócio. Show de bola esse celular. É, agora deu pra testar o zoom dele. De novo, vamos ver a lua. Olha aí. Lua. Lua cheia. E aí, só agradecer a Deus. Né? Agradecer a Deus. Olha só o que a gente fez hoje. Colocamos sombrito na metade, né? Pelo menos do espaço. E fizemos esse quadrado aqui. Já colocamos alguns pallets. E esses foram os enxertos que eu fiz hoje, né? Muita coisa. Fiz enxerto aqui de algumas pessoas que tinham pedido. Essa aqui é pra Toma Splash. Mas eu fiz esses enxertos aqui da Speciale. Fiz ali alguns enxertos da... Peguei mais um galinho da minha viúva negra. Fiz mais um enxerto. Né? Fiz uns enxertos da LM18 de um galho que tinha quebrado. Então fiz 6 enxertos. E aí eu fiz enxerto da Green Elf. Tinha uma galera pedindo a Green Elf. A Green Elf é muito bonitinha, né? É diferente, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 enxertos da Green Elf. A Green Elf? Olha a tua cara, Miguel. Olha aí, tava com a cara no pó de pedra, era? Na verdade, é porque eu fui espirrar, segurei o espirro com a mão. Com a mão? Sim, ó. Ah. Então é isso, pessoal. Estamos aqui, já a próxima vez que eu vier pra cá a gente vai transplantar, né, os nossos cavalinhos. Vamos botar, ó, olha aqui a qualidade, vamos botar eles num saco maior e vamos plantar aí mais 1000 sementes. Vamos plantar mais 1000 sementes. Daqui a pouco aquilo tudo ali vai ser rosa deserto. Vai ser rosa deserto. Vai sim. Vai ser uma plantação de rosa deserto. Gigantesca. Plantação já temos aqui, né? Aqui, ó. Vários tamanhos. Esses cavalinhos aqui já estão ficando bom também, ó. Olha só. Os que estão dois no mesmo vaso. Estão saindo as raízes, ó. Precisam urgentemente serem plantados. É, quando tá saindo a raiz é porque ele tá no último sinal de socorro, assim, por favor, me tira daqui. É, ele precisa ser replantado. A gente replantou umas mudinhas hoje, cadê elas? Não sei, aqui, a gente botou aqui, tá aqui. Mudinhas. E tem um aqui que eu acho que vai ser especial, diferente, ó, pelo botão. Tem um aqui que o caudex é todo albino. Caldex albino. É. Sem fazer enxertia, sem nada. E é isso. Estamos terminando o dia hoje. Fizemos aqui mais enxertos aqui, só que esses aqui vão servir todos de matriz, ainda vão crescer. Né? Ainda vão crescer. Trouxe várias matrizes aqui, tudo são plantas que eu comprei ou ganhei. Né? Várias matrizinhas que eu já cortei os galinhos. Ali também, ó, mais matrizes que eu ganhei, né? E hoje a gente teve a novidade, né? A novidade do Fuego Love. O nome dessa planta aqui vai ser Fuego Love. Ela é de semente, né? Ela é de semente, olha só como ela é linda. E ela abre a primeira camada meio esverdeada, assim, ó. E as pétalas são pontudas, pontiagudas. Uma coisa muito linda. De semente. Ó. Lindo, né? Então é isso. Agradecer a Deus. Agradecer por mais um dia de vida. Por mais um dia de vida. Agradecer pelo pão de cada dia. Agradecer pelo trabalho. Agradecer por tudo, Senhor. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado. Valeu.